Exército! O Wilson é um nerd que caiu na água e morreu. Caiu na água e morreu. Vai perder pra... God damn it! Mim, vai perder pra mim. Ele pulou pra frente. Wilson vai perder pra mim. Here we go! Cacumane, uau, tá rápido. Sou legal. Eu como uou bananas e tenho boné vermelho. Sou o macaco maneiro, chegando aí, lá cantando vem a musiquinha feliz do macaco maneiro. Lá vem o homem macaco. Você tem que estragar minha vibe, né? Sempre com essa música. Desculpa. E no próximo episódio de Cartuchito será... Quero pular no seu seio. Você quer encostar os meus caules? Espanhola! Ah! Boa! Aê! Não. Perdeu vida à toa! Huge tit! Boa! Tô tentando subir nos peitos dele! Perdeu vida à toa! Aperta o Z e o A, meu filho! Boa! Olha a minha mina ali. Perdeu vida à toa! Boa! Perdeu vida à toa! Adoro banana. Oh, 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 oh.